O título desse vídeo, apesar de parecer apelativo e exagerado, é muito sério, tá? O YouTube tá matando canais e todo mundo sabe disso, a gente sabe. Eu não estou reclamando, tá? Só pra deixar muito claro. A gente sabe que a plataforma vem dando passos estranhos e as entregas estão caindo e não é muito difícil. Pega os seus canais de games favoritos que você segue aí nos últimos dois anos e que não esteja em algum conteúdo viral e dá uma olhadinha nos números deles aí que vocês vão ver que tá todo mundo assim, ó. Tá desesperador. E é por isso que eu vim aqui trocar uma ideia rápida com vocês nesse vídeo de aviso. Um, que vai ser um dos dois vídeos do dia de hoje. Porque mais tarde tem mais vídeo, amanhã, enfim. Bom, vamos lá. Está rolando, além do Fortnite aqui no canal, que é o jogo que eu mais tô jogando e mais tô viciado e mais tudo. É uma série de Far Cry 5. Eu tô dando uma chance de trazer uma série de um jogo, um detonado do começo ao fim. Afinal de contas, tá sendo de um jeito diferente que nenhum outro, outro youtuber no meio tá trazendo. É uma série full editada, né? Então a gente vai zerar o jogo, o Far Cry 5, aqui no canal, numa sequência de vídeos. E esses vídeos estarão sendo super editados, então duas, três horas de, de, de gravação, estão virando dez minutos. Eu realmente recomendo que vocês assistam, porque é uma experiência e uma maneira muito diferente de ver um jogo sendo zerado aqui no YouTube. Então, é, se você entrar na Home do canal, vai ter a playlist, eu já atualizei. Tá lá os episódios de Far Cry 5, já saiu dois, e eu creio que, tipo, em coisa de episódios a gente deve terminar a série. E se o feedback for positivo, eu espero conseguir trazer mais vídeos deste tipo. Tá bom Eu tava soltando um vídeo por dia nesse último mês, aliás, nos últimos dois meses, uh, e os resultados estavam sendo muito positivos. E eu tô muito feliz com o que está acontecendo aqui no canal. Os vídeos aqui do canal são sempre muito produzidos e muito trabalhados agora, nesses últimos dois meses, então são baita vídeos, vídeos que dão muito trabalho, mas muitas pessoas pedem as gameplays completas, as gameplays full. Essas gameplays estão acontecendo lá na Twitch, em live. Eu sei que muitos de vocês não conseguem barra, não querem assistir lives e streams. As streams, né? os, os ao vivo lá na Twitch. Então você que não quer assistir o ao vivo na Twitch, ainda assim acesse a Twitch, cria uma conta, o link está aí no topo da descrição e me siga. Porque as gameplays puras, aquela gameplay que você gosta, aquela gameplay raiz, também está na Twitch. Se você entrar no meu canal, no canal de qualquer pessoa que você está em vídeos, você vê as gravações, o VOD da Twitch. Assistindo essas gravações, você consegue acompanhar essa gameplay que vocês curtem tanto que fez o meu canal chegar onde chegou, que são essas gameplays completas, sem corte, sem edição, mostrando ali a raiz da gameplay, tá bom? Então, o YouTube, como eu falei para vocês, está numa fase muito difícil e arriscar qualquer conteúdo diferente pro seu canal é um tiro no seu próprio pé. E eu acho que todo mundo do game está começando a já ter muita ciência disso, A pronto de que a gente não sabe mais o que fazer, né? A gente tem que manter um fluxo e uma baixa variedade de conteúdo, porque variar muito é um risco contra a nossa própria produção de conteúdo. Outra coisa também que você pode fazer é voltar aqui no canal sempre. Não espera a notificação ser entregue, porque provavelmente ela não vai ser entregue. Então, pega não só o meu canal, mas todos os canais que você gosta, que você segue, cria uma pastinha nos seus favoritos na barra do seu navegador ou salva o favorito também no seu celular, é só clicar na estrelinha do navegador e assim você não perde nenhum dos vídeos dos seus canais favoritos que tendem a não enviar mais vídeos para você. A gente não sabe, o YouTube tá passando por mudança Normalmente não estou reclamando, só estou falando que é uma situação bem preocupante para todo mundo Então caso você acompanhe conteúdo de games, é muito legal que você tenha uma rotina diária de canais para você acessar, que você goste, para que você não perca as atualizações Tudo bem? Meus queridos, é isso Recadinho número 1 um, Fair Cry, se aí no canal, assistam por favor, tá dando um puta trabalho Recadinho número 2 Fortnite, ah e faltou um recadinho mais importante Essa semana a gente deve começar a botar Dois vídeos por dia, o horário deve ser Mantido entre 11 e 19 ou 20 horas, eu ainda tô pensando E eu tô pensando nesse segundo vídeo Qual que vai ser, nas próximas semanas vocês devem saber Então eu peço para que por favor, além de me seguir Na Twitch, tem também as minhas redes sociais Me segue lá, o Twitter e o Instagram E também o Facebook, porque lá no Facebook Eu também tô soltando coisa, tá tudo aí Na descrição, entra no canal dos seus Outros youtubers favoritos e faça isso também Segue todas as redes sociais deles, porque a gente não sabe o que está acontecendo na plataforma. Mas é preocupante. <laughs> tá bom? Tá muito tarde, são 5 da manhã. Mas eu realmente precisava falar disso. Eu estou preocupado, estamos todos. Beleza, meus queridos? É nóis, tamo junto. Vocês são foda. Eu tô bem, viu? Fiquem tranquilos. Eu tô tomando medidas antes de dar uma merda. Porque pode ser que dê uma merda. Então vamos nos precaver, não é mesmo? Links no topo da descrição, muito obrigado. E comentem, mandem nos comentários o que vocês estão achando da tua situação do YouTube, se vocês também perceberam isso, se não perceberam, mandem exemplos aí que vocês tenham visto. Talvez seja uma boa pra gente tentar achar um padrão de funcionamento que a gente todo mundo. Beleza? Então é isso. Um beijo, tamo junto, até a próxima e tchau.